Boa noite, gente. Peraí que tá o navegador perto. Pronto, tava me ouvindo duplicado. Boa noite, e é isso, voltei. Tava tentando me recuperar de algumas coisas. Ainda não tô recuperada, né? Mas tô aqui. É isso. E vou testar uns joguinhos. Vamos ver no que dá, né? Tá, cadê o jogo? Primeiro que eu ia testar. Esse aqui. É só mudar aqui o nome na live. Que a propósito tem o meu nome. Que é Cat Pet. Ou Cary e Betty. The Spirit Guia. Ou Espírito Guia. No caso, é um gatinho e um morceguinho. Tá, deixa eu ver aqui se ele aparece. Tem aqui. Ah, aqui tá dizendo que quebra cabeças. Vamos ver. Oi, Felipe, como é que você tá? Eu tinha visto ali que você tinha seguido, só que eu precisei resetar a live. Muito obrigada por seguir. Fica à vontade, tá? Aí vou testar esse joguinho aqui que eu não faço a menor ideia de como é, mas dá vontade de colorir. Vamos ver. Tô clicando com o mouse, né? Nossa, quantas cabeças. Eu tô neutra, e você? E olha só quantas cabeças. Parece até aquelas cabeças encolhidas, sabe? Eu vou pulando um pouquinho os textos, só um segundinho. Voltei. As cabeças estão tudo aqui. Ai, eu devia ter visto antes, né? Esse jogo era português ou não. Provavelmente vai ter coisa aqui que eu vou apanhar. E o senhor gato acordou. Tem nada de comer não, criança. Acho que eu tenho que aprisionar eles. Para a gente descer. Deixa eu ver. Ih, prendi um. Perdi um, já era. Ah, tá. Com o botão esquerdo do mouse dá pra poder tirar. O que, que eu preciso fazer? Eu não faço a menor ideia do que eu tenho que fazer. Eu achei que eu tinha que, sei lá, tipo, aprisionar eles. Oi, Netiri, como é que você tá? Gente, alguém sabe o que fazer aqui nesse jogo? Eu vou preencher aqui de setinha. Não tá, tá piscando ali mesmo. Vou preencher tudo. Oi, Rivaldo. Como é que você tá? Não conheço esse jogo. Eu também não, é a primeira vez que tô testando. Eu achei que eu tinha que tentar mover essas cabeças pra cá, ou pro gato. Mas pelo visto, né? Aí tô só preenchendo aqui pra poder ver se o jogo me dá algum sinal do que fazer. Só um instantinho. Ué,
Deixa eu só mudar um negócio aqui rapidinho. Aqui no título da live. Ah, foi? Acho que agora foi. Deixa eu ver se mudou aqui. Mudou. Não, não mudou. Tem que botar aqui uma hashtag. Fez um pin no jogo. Não tinha mais cabeças? Eu lembro que tinha mais cabeças. Acho que agora tá certo. Ah, sou eu, Netinho, que é time de nome. Ué, por que você mudou, menino? Ah, agora entendi, Netirex de Rex, né? Ficou bem legal. Mas por que tirou o Netinho? Eu fiquei, será que é uma... Não, não é não. Vamos ver o que dá pra fazer com essas cabeças. Tem um laguinho aqui. E tem um portalzinho aqui. Ainda não tá certo isso aqui. Sim, o nome estava muito grande. O nome tava grande, Netinho. Olha o meu. Ah, cadê? Ah, botei um nome ali, quer dizer, um ponto. Olha o tamanho do meu nome. É até difícil usar ele como nick e falar. Tem que ser até 12 caracteres. Ai, é, né? Deixa eu ver se agora vai ele hashtag. Enquanto isso, eu vou fechando aqui o caminho. Tá, deixa só essas cabeças aqui sair. O jogo é bem bonitinho. Dá vontade, muita vontade de colorir, mas... Eu não sei o que eu tenho que fazer com essas cabeças. E tá em inglês. Tá, eu tô vendo ali o portalzinho, mas o que que eu faço com o portal? Eu tenho que literalmente fechar todas as saídas pra deixar eles presos lá? Tá bom, parei. Ah, deve ser pra lá onde tá indo as outras cabeças. É, pra lá que eu tenho que mudar. Foi toda. Ai, que bom. Se eu soubesse que tinha que fazer aquilo, né? Seria mais rápido. Vamos lá. Um instantinho. Deixa eu arrumar aqui. Muito obrigada pelos beats, Felipe. Vou te incomodar um pouquinho. Vocês não me incomodam não, gente. Ignora. Não, é que eu tava ali arrumando a hashtag também. Eu também tava tentando entender se eu tinha que botar isso pro portal ou não. Muito obrigada pelas bichas. Não fica triste. Sério, não fica triste. Eu não tô ignorando, não. E eu também me distraio fácil, tá bom? É sério. E eu também tenho que cuidar de uma criança que tá dormindo bem aqui. Um gatinho. E às vezes ele vem me pedir água ou então comida. Mas eu não tô ignorando, tá bom? Uai, mostrou os bits chegando não. O que? O alerta? Ué, o alerta tá aqui. Cadê o alerta? O alerta tá aqui. Ué.
Deixa eu só ver aqui um negócio. Que eu lembro que eu tinha mudado os iconezinhos pra poder aparecer nos alertas. Não sei se isso tem a ver, né? Pô, não tá mostrando. Vamos lá, cabeças. Vamos lá, cabeças. Tá, enquanto carrega ali, eu vou mandando as cabeças pra cá. Vai, entra tudo aí. Tá, deixa eu logar. Vou ver aqui se o problema é esse da URL. Poxa, eu botei os negocinhos bonitinhos. Ferramentas. Tá bom, tô mais triste. Isso, não fica triste não, tá? Se não der pra poder ficar feliz, pelo menos fica neutro. Mas triste não. Porque isso atrai. Aí se você já tá triste, não vai ser bom vir mais tristeza. É bom vir pelo menos um neutro. Porque aí você não fica triste. Tá, deixa eu ver aqui, editar. Nossa, me dá muita vontade. É como se fosse um toque, sabe? Pra poder pintar isso daí. Ai. Tá, deixa eu copiar aqui o link. Ah, e sobre os alertas de somzinho e tal, eu ainda não consegui arrumar. Lá fala que tá desconectado, mas tá conectado. O que é bem confuso. Tá, botei ali o código de novo. Não sei se ainda vai continuar bugado. Pros alertas. Aí sempre acontece um problema aqui na live. E o Iago ainda fala: ah, você tem sorte, né? Pra você sempre aparece todas as qualidades. Mas e o resto? É complicado. Vou fechando aqui pra facilitar meu caminho. Mano, tem um somzinho aqui. Escondi o somzinho. Serão portais? É daí, gente. É, são portais. Tá, deixa eu ver. Como é que estão passando por ali? Ô povo folgado. Não. Sai daí, doido. Meu, ficou preso. Ficou preso. Deixa eu fechar isso aqui. Saudade de você fazendo live. Então, Netinho, é que eu ainda tô com uns problemas, sabe? Eu tô com aquela coisa que começa com D. E eu tô tentando, embora não consiga mais voltar. Aí eu não queria ficar, tipo, muito mal aqui. Pra não deixar também o pessoal mal, né? Ou preocupado. Que isso? Eu tenho limite agora? Eu tinha limite antes? É complicado, Netinho. Né, que depois do que aconteceu com o Cube, né? Tá, vou fazer o seguinte. Aí não tem como. Como é que eu vou passar eles pra lá, gente? O que o gato vai fazer?
reconhecer que tá bem mais difícil. Você tem a gente, então. É que eu não queria que vocês ficassem preocupados. Ou ficassem maus por causa disso. E volta em mim, eu continuo a ficar chorando, sabe? Então. Ai. Tá, tem que levar eles pra cá. Tem que ser um por um. Esse aqui tá complicado, né? Que tipo, muito limitado. Calma. Não tem tempo. Então tá de boa. Ai, tô sentindo um negócio estranho no ar. Como se meu nariz estivesse ficando seco. Vai pra lá, vai pro portal. Ai, é muito difícil. Parece ser um jogo bobinho, né? Mas nem é. Vou tentar fazer o seguinte. Eu vou tentar atrair eles pra esse portal. Pra eles saírem aqui. E tentar fazer eles irem pra lá. Tentar. Agora, como? Não sei. Era pra eles saírem pra cá. Eles foram daqui pra lá. Qual é a lógica? Tô pensando. Se quando eles vêm pra cá, sai pra cá? Esses dinheiro pra cá, vão sair pra cá? Ou vão sair pra outro lugar? Ou vão reto? Não sei. Boa noite, Lulap. Eu não consegui falar com você no dia 15 não, tá? Eu não tava muito bem. E nos outros dias eu também não tava bem. Foi complicado. Eu tô com aquele... aquela coisa, sabe, com D? Eu não consegui fazer live nem nada. Pois é. Mas e aí, tu conseguiu fazer a coisa lá?
Sei como é. Eu não sabia até perder o Scooby, né? Então. Oh, menina, fiz tanta coisa que nem sei que qual coisa você tá falando. É, se não me engano, das plantinhas. Você falou que ia fazer. Tem que mover eles pra cá. Fiz também a escandela e voltei pra ser escamado novamente porque sou teimoso. Scan é aquele negócio quando você fica jogando, mas meio que estão te usando, né? Eu lembro que tinha uns joguinhos que davam criptomoedas, né? Ou então até mesmo um site, só que ficavam falando, alguns falavam que era só scan. No caso, o perda de tempo. E tu ia ficar lá minerando, mas na verdade você não tá minerando pra si, sim pros outros. Pelo que eu lembro, era mais ou menos isso. É mais ou menos isso quando eu tô enganado. Tá, então você foi enganado duas vezes, mesmo sabendo que tava sendo enganado, né? Mas no final das contas, tu conseguiu alguma coisa? Vou tentar. Foi um. Dois. Não, na segunda, eu não sei se vai ser scan entre ontem. Mas é o mesmo site? Ou mesmo programa? Mas pode ser que seja. Mas eu sei que é escampo, investiu? Ou foi. Só gastou o tempo?
Que é sacanagem, né? Que se a pessoa, tipo, investir e ser enganada. Quase que o gatinho tava dormindo com o rosto quase dentro do potinho de água dele. É sua água? Quer água? Quer não? Bebe. Ele tá bebendo água. Tô segurando pra ele. Tá quase. Oi. Acho que essa semana já gastei uns $50. Sem loucura assim. Gastei mais. Só. Gastei mais. Gastei. Só $8 na plantinha. Aqui era scan. Toma. Quer não? Tá bom, vou guardar. Apoio aqui. Bom, como você tá ganhando, um dólar também tá mais de boa. Porque se tu tivesse usando o dinheiro já convertido em reais, não tivesse ganhando nada, aí seria um prejuízo bem grandão. Mas ainda assim, boa sorte, tá? Pra não ser enganado. E conseguir um que dê um lucro bom. Peraí, deixa eu terminar isso aqui. Aí o gatinho não pede. Tem não. É que ele é muito novinho. Aí não pode comer certas coisas. Oi, Luiz, como é que você tá? Opa, salve, salve, família. Falta só mais um bichinho ali. A armadilha deu certo. Não era. Não era que ela é scan. A moeda dela caiu muito, mas pode ser que volte. Nada, eu gosto dos com cara de scan. Se tiver cara de scan, eu boto o grana de boa. Ué, mas por quê? Aí não é prejuízo? Lógico que depois ou eu vou dar print, ou então vou procurar essas imagens aqui e colorir. Tô ficando com muita vontade. Agora o gatinho tá comendo. Eu tô pulando porque tá em inglês, então. Ai, eu nem li pra o que que era pra fazer, mas. Enfim. Portal. Ué. Como é que eu vou pra lá então? Ah, tá bom. Senhor gato, você tá na frente. Tá na frente. Isso. Obrigada. Toma um travesseirinho. Porque a chance de do nada a moeda subir pra eu vender na alta, se eu entrar no início do scan, é grande. Mas eu achei que quando era scan, tipo, era literalmente fraude, sabe? Nunca que ia algo dar certo. É só pra enganar o povo. Ah, mas não. Mas se eles não estão indo pro portal. Ah, tá bom. Agora tem que ir nas setinhas. Ué. O carinha ali atravessou do nada.
ficar um tempo fora das lives. Desculpa, aliás, das redes sociais. Por conta da minha baixa autoestima. Não fica assim, não. Bom, se quiser ficar, tipo, afastado pra poder melhorar, tudo bem, mas... pela autoestima, não fica assim, não. Porque, tipo... só tá num nicho errado, entende? Faz de conta que... um exemplo, faz de conta que você gosta de funk. Todo mundo que tá ao seu redor não gosta de funk. Não quer dizer que você está errado. Só que você não tá no seu nicho. Entendeu? Ó, eu não gosto de funk. Vou ficar num lugar onde tem funk? Não, eu evito. Mas também não vou ficar falando, ah, é ruim, não sei o que, não sei o que. Não, só no osso. Eu vou pra onde tem as coisas que eu gosto. Isso serve pra sua aparência também. E com os pensamentos meio errados, vou sumir por umas semanas. Tamo junto, família. Propósito, você tá linda. Muito obrigada. Mas, tipo... quanto aos pensamentos, tenta expor eles pra fora. Tenta conversar com alguém, transformar em música, em arte, tá? Mas tenta botar pra fora, entendeu? Pra não ficar se remoendo por dentro. E quanto à beleza, aparência física, autoestima física e tal, é tudo relativo. Que... um exemplo, esse jogo aqui. Algumas pessoas podem achar feio, algumas pessoas podem achar lindo. Depende do ponto de vista, depende da pessoa. Nada é feio ou bonito, só depende do ponto de vista. E o mais importante é a sua energia, sabe? A sua essência, a sua alma. E quanto mais coisa você faz bem pra si e pros outros, ou não necessariamente fazer bem pros outros, mas não prejudicar, você vai te tornando bonito. Mas se tu quer ficar bonito mesmo e chamar a atenção de todo mundo, tem que ficar rico. Neymar é a prova. É. Então, mas se tu for o primeiro enganado, tu pode vender a moeda quando o resto estiver sendo enganado. Mas se for enganação, vai ter moeda assim mesmo? Fica suave, menor. Respira fundo. Foda-se os outros, certo? Foda-se os outros. Que não curte em você e se estivesse fazendo duas paradas independentes dos outros. Sejam sempre vocês mesmos. Porque, tipo, se você não for você mesmo, vão te criticar. Se você for, vão te criticar. Então, seja você. Ou então, se você for fazer uma coisa, vão reclamar. Se você não fizer, vão reclamar. Aí cabe você, vai fazer ou não. Vão reclamar de qualquer jeito. Então, né? É isso. Mas por mim mesmo. O meu jeito. Entendeu? Olha, se quiser, faz que nem. Como eu fiz quando o Cube se foi. Eu fiquei perto das pessoas, porém eu fiquei quietinha. Porque se por acaso acontecesse algo, ou eu sentisse algo, eu poderia avisar, mas tava lá quietinha. Porque se você se fechar muito, vai vir aquela energia ruim. Isso é muito ruim, muito pesado mesmo. E vai fazer você ficar pior ainda. Só vim ficar bonito fazendo live em cripto. Escam com nós. É, tenta se distrair um pouco. E sempre tenta expressar o que você tá sentindo. Porque aí talvez você consiga encontrar, sabe? Algo pra te reerguer. Ou fazer, sei lá, mudar completamente sua vida pra melhor. Ah, é. Essa parte aqui tem que ser com uma setinha. Mês que vem acho que vou começar umas lives focadas em cair em scan. Sim, faz a live e depois tu posta o vídeo no YouTube. Que aí vai tipo dois conteúdos em uma só ação. É, tipo isso. Tamo junto, família. Falou. Tamo junto, vou dormir. Boa noite, Luiz. E qualquer coisa a gente tá aqui, tá? E lembra, tenta não ficar totalmente isolado. E não ficar remoendo sentimentos ruins. Que senão vai se afundar ainda mais. É tipo você tá se afogando. Você não sabe nadar, então não tem como você nadar. Vai ficar lutando, não. Você fica lá pleno. Fica boiando. Fica boiando. É melhor do que tu ficar lá se debatendo, dar uma cãibra e você afundar.
Tipo isso. Bom descanso aí, maninho. Se cuida, melhores. E aí, qualquer coisa, a gente tá aqui, tá? Esse jogo aqui é um que eu... É, e o contra também vai? Mas qual é que tira? É o X. É, ali eles estão passando pelo portalzinho. Quer dizer, pelo portal não. Pela barreira. Tô quase. Ah, e aí, Cat, quando vamos ativar aquele modo senpai? Já comprou? Porque eu fiquei tão ausente de tudo que eu nem cheguei lá. Um instantinho, vou preencher esse aqui. Nem lembro quanto é. Olha, eu acho que é 100 dólares, eu acho. Não tenho certeza. Mas, ô Luapi, você tá querendo só parte do senpai em si ou os outros conteúdos também? Obrigada, meu rei. Eu sei que tô sendo frouxo, fraco, sei lá que porra. Eu tô sendo, mas muito obrigada, família. Tamo junto, assim. Você não tá sendo fraco, você tá sendo... Com a palavra? Mortal. Porque quem é imortal não tem mais nada a perder. Mas relaxa, tá? Que é aquilo? Quando tudo é errado é porque, sei lá, algo bom te espera, né? Pelo menos pra valer a pena. Pelo menos. Não tem esse lance de ser frouxo não, mano. Essas coisas são assim mesmo, só que tá passando. Só quem tá passando entende. Tamo junto, falou, obrigada mesmo. E lembra, seus pais, sua família, os adultos, os idosos, tudo também já passaram por coisas parecidas. E eles estão lá, eles continuam. Então a gente também pode continuar. A gente consegue. A gente vai conseguir. Tá, aprisionei eles. Vai, todo mundo. Foi. Não tô ganhando conquista. Hora do anúncio. Calma aí, deixa eu passar aqui. Deixa eu pegar aqui o navegador. Tem que ir pra cá. Faz tanto tempo que eu não faço live que eu nem lembro direito onde é. Só um instantinho. Tá, é aqui.
Mas, ô Luiz, tu vai querer qual anúncio? Tem de vários tempos aqui. Tem um de 30 segundos, 1 minuto, 2 minutos, 2 minutos e meio e 3 minutos. Deixa eu botar pra cá pra escrever. TechPix. Faz mó tempão, né, que não aparece anúncio da TechPix. Ah, tá bom, vou passar o de 30. Acho que apertei errado. Ai, fica bugando. É, foi o errado. Foi mal, gente. Ai, provavelmente tá passando uns pra vocês. Dá a mãozinha. Obrigada por avisar. Enquanto eu estava vendo aqui o gatinho. Ele dorme pra caramba. Aí, de noite, o que ele faz? De noite barra madrugada? Fica correndo pela casa. Que nem o Tais. O demônio da Tasmânia. Literalmente. Só não sei como ele não sobe no teto. Tá, eu tenho que passar eles ali. Pro portalzinho. Eu tô com sono porque esses dias também eu acabei acordando bem mais cedo. Pra conseguir cuidar do gatinho, que eu tô com um gatinho e meu pai pegou um cachorrinho. Só que meu pai não tá cuidando. Sobrou pra quem cuidar? Eu quase peguei um Siphonis, mas meu bom senso me impediu. E isso seria o quê? Parece nome de Pokémon. Mais precisamente de um Eevee. Tá infinito. Tô encurtando aqui o caminho pra eles irem direto. Vai que, né? Que isso? Tem um olho ali do nada. Ei, olho, qual foi, olho? Qual foi? Fez os bichinhos dormir. Cadê meus troços? Será que eu consigo bloquear esse olho? Safado! Tu vai ver, olho. Tu vai ver. Mesmo com o negócio aqui tudo fechado, ele deixa o povo dormindo. Ah, que gato sem pelo. Ah, eles são muito bonitos.
Quando o Gubi ficou com queda de pelo, parecia um pouquinho eles. Aí deu pra ter uma noção de como é a pele, sabe? Do gatinho. De tipo... O outro... Que isso? Sai daí, criança. Vocês estão com soninho? Eu também tô. Mas por que você não pegou um? Não são fazer a noite com o meu amigo. É bizarro acordar com ele te olhando. Por quê? Eles são fofinhos. Agora não sei se eu fui pra aquele ou se eu fui pro outro lado. É, talvez tenha repetido. Olha o safado. Tá mexendo o pezinho. Parece que eles são... ou puro ódio no olhar. Ah. Eu acredito que tem certas criaturas que parecem assim. Porque elas já são pré-julgadas, sabe? É que nem o exemplo que eu tinha dado hoje pra uma pessoa. Sobre... principalmente garotas. Garotas que são mais baixinhas. Costumam falar que elas são... muito irritadas e tal, nervosas. Elas acabam ficando. Por quê? Por causa do estereótipo que fazem contra elas. Aí isso é tipo um mecanismo de defesa. Vou testar uma runa nova. Uma nova runa no LOLzinho. Uma vida sem jogar. Ah, aproveita e faz a missão pra conseguir skin. Eu acho que é da Caitlyn agora. Depois eu tenho que fazer. E você tem esse mecanismo de defesa? Eu tenho outros. E eu não ligo muito pros preconceitos que tem contra mim. Por que que eles não estão indo pro portal? Fale mais sobre A. Se eu contar, vão saber minhas defesas. Mas
ser aquilo, né? Às vezes você acaba ficando... Às vezes você acaba criando anticorpos. Deixa eu ver. Alguma coisa caiu. Tá, tem essas maquininhas aqui. O que são? Não sei. Vamos ver. Foi. Ah, eu não contaria pra ninguém. Segredo nosso. Ah, a gente tá em live. Ah, mas é isso, né? No geral é isso aí. Tipo, anticorpos. Sobreviveu ao ensino médio. Deixa eu ver se essa raposa conseguir. Ah, safada. Será que ela come os bichinhos? Criança, corre, corre. Tem que correr. Vai que a raposa pega. Galera, tampem os ouvidos. Agora é segredo. Pronto, ninguém tá ouvindo. Talvez um dia eu te conte. Ou talvez nem eu mesma saiba. Provavelmente são só anticorpos mesmo. Tá, tá fechado. Preciso abrir. Vamos ver. Que isso? Será que eu tenho que fazer florescer as plantinhas? Nossa, preencher esses quadradinhos aqui é muito satisfatório. Beleza, com uma pitada de loucura. Opa, derramei. Parecia estar citando a Harley. Tá, agora abriu aqui. E o carinha ficou ali preso. Vamos lá, vamos pro portal. Todo mundo foi pro portal.
Vamos ver. Como é que o carinha passou ali? Tem que logar no X, mas tenho preguiça. Por que é muito complicado? Tu não tem não instalado no celular? Que é mais fácil, né? Ou é só pra computador? Não, era pra celular também. Isso aqui é soninho que acordei 8 da manhã. Era pra ter acordado mais cedo, mas o gatinho dormiu comigo, então eu fiquei lá na cama até ele pedir pra descer. Que ele é muito novinho pra pular ainda e é muito alto. Agora eu tô em beliche, então. Ah, foi tudo. Tenho mais zero vontade de raciocinar. Mas não tem missão lá não, que é tipo de boa pra fazer. De boa pra fazer mesmo cansado? Senão é pro LOL. Aí eu perdi meu espelho. Ai, soninho. Ah, tenho que fazer primeiro o PVP, depois a missão. Por quê? Por que tem que ser nessa ordem? Toma, faz travesseirinho. Isso, muito bem. Então, deixa eu ver. Por causa da energia. Se tu gastar energia na missão, tu não farma SLP. Não, SLP no PVP. Eu acho que eu entendi. Boa sorte se for fazer. Se não, bom descanso. Ai. Deixa eu ver. Mas era pra ir pro mapinha de baixo. Ui.
Mas esse eu ia de Wii ou nós? Eu acho que é de Wii. Ai. Sono. Olá, tenho uma reunião com um grupo que montei de uma galera que tá entrando numa cripto jogos. Tá bom, boa sorte, boa reunião, tá bom? Qualquer coisa tá aqui. Provavelmente eu vou ficar até meia-noite. Eu tô querendo fazer menos horas de live e mais dias. E também porque eu tenho que acordar cedo pra cuidar dos bichinhos. Eu nem sei se eu tampei sementinha. Beijos, fui. Se cuida. Boa sorte. Vai, gente, pega a plantinha aí. Vai descendo. Ai, gente, entra aí. Agora sim. Nossa, deu uma tonteira aqui. Ai.
pra ficar indo de novo mesmo. Não, e não. Deixa eu ver. Ué. Mas tem que fazer o quê? Não faço a menor ideia do que eu tenho que fazer. O que eu faço? Ai, não sei.
não tô conseguindo fazer mais nada. Deixa eu ver outra aqui. Destino. Vamos ver isso. Não vai aparecer o jogo aqui, não? Jogo? Agora foi. Tá, esse aqui eu não leio. Eu posso ser mulher? Homem de espanhol. Teclado, mas ratón. Ai. Me ajeitando aqui. Ele rindo. Ou é uma galinha, sei lá. Black Rose. Criativo, né? Não, pera, não quero. Eu posso mudar? Ah, não dá pra mudar. Eu não queria ser homem, não. Fechei esse aqui. Ih, tá dando umas travadas. Vim andando. Fechei aqui rapidinho. Tá dando mais leve travadinha, assim, pelo menos aqui em jogo. Não sei como é que tá em live. Mas melhor prevenir, né? Bem-vindos à granja. Não, não quero tutorial. Quero ver aqui. Como é que eu falo contigo? Uma cenoura. Toma uma cenoura. São os moradores? Ih, o cara já chegou e já quer dormir. Parece meu pai. Cara, Isso aqui é o quê? Por que que tem uma cenourinha como seta? É bonitinho, mas fica me dando vontade. Do nada tem espantalho ali. Do nada, eu sou espantalho?
vai dormir então, gente. Dorme. Ué, não pode um dormir com o outro, não? Mas vocês não têm cama? Olha o cachorrinho. Vai lá fazer carinho nele, vai. E olha lá, o cachorrinho. Ah, é um gato. Agora que eu vi que é um gato. Mas de cima parece um cachorro. Olha lá, mulher. Tem um cachorro aqui também, ó. Pedro. A bagunça tá aqui, gente. Oi, o que foi? Quer água? Pega. Toma. Sim, o gato tá com sede. Cadê minha casa? Em vez de minha casa. Perdi minha casa. O terreno é bem grande, né? Só esperando que o senhor gato termine de beber água. Aí eu já tento mexer ele no jogo. Terminou? Quer mais não? Aí tem uma formiguinha aqui na água dele. Peguei. Quer mais? Tá bom. Toma. Faz travesseiro. Pronto. Olha os tratores. Ai, engraçado que ele é trator. Perto daqui tem caminhão, né? Cadê os tratores? Empregados. Ah, então eles não moram aqui não, são os empregados. Correio. Quem é tu? Querido Simon. Olá, Simon. Acabaram as... Não sei o que quebrou, mas... Acabaram os vegetais, frutas. Ah, isso é muito chato. Bienes? Tá, faz de conta que temos que dar um jeito. Não acontecerá absolutamente nada. A cama. Se isso te atrai, você ganhará mais dinheiro. E aí? Ah, vamos. Tem um gato que está na frente da tela, criança. Botar eles para recolher um pouquinho de fruta, né? Vai que só depois a gente consegue vender.
Como é que eu ajudo ela? Se quiser comer, me avisa, tá? Aí eu coloco pra você, tá bom? Quer comer? Cadê a loja? Eu quero gastar meu dinheiro. Não dá pra plantar. Que? Ninguém vai tirar de você, não. O senhor gato tá dormindo e tá querendo, tipo, segurar o pratinho dele de comida. Ele tem espaço, né? Não dá pra botar nada. Nenhuma área fica verde. Calma, eu vou dar um jeito. Deixa eu ver aqui. Não tem essas tranqueiras aqui. Cadê o cara? Não tem nem como cortar a árvore, fazer nada. Você que vê esses móveis aí jogados no chão? O povo ali com as motinhas. Olha, tem até uma gangue. O carro quase atropela eles. O que é isso?
Cadê a senhora? Então vem pra cá, Simon. Ah, a senhora tá vindo. Oi, senhora. Deixa eu ver. Oi. Gente, eu já volto. Ué, vai jogo.
Voltei, o senhor gato tava querendo descer. Eu levei ele pra comer um pouco, beber água e dormir se ele quiser. Só um instantinho. Tá, agora tá certo. Não chega, não sei o que, uma visita, nossas estatísticas. E comparar com os outros agricultores. Quero saber não, sai. Dia seguinte. Eu não consegui fazer nada. Vem, casinha. O que está girando por quê, gente? Ó, bizarro esse espantalho aqui. Ah, eles não podem sair na chuva, não? Ah, os bichinhos vão ficar assim na chuva, gente. Vai pra casa então. Galinhas. Tem que fazer os troços e tudo. Foi, soninho. Ah, ele precisa de comida. Como é que eu dou comida? Deve ser aqui, né? Ah, deve ser ali. Voltei. Ah,
acho que eu consegui botar comida pra eles. Oi, Simon. Mas eu não tenho cenoura. Cenoura, onde estás? Ó, que eu tentei plantar, mas não tava indo. Plantar onde? Nossa, é pequeno, eu vou construir aonde então? Vou construir aonde, gente? Vamos ver se ainda dá pra poder recolher alguma coisa, né? De botar. Ai, tá tipo eu acho que agora eu voltei. Toda hora alguém vem aqui chamar. Ai, eu não consigo botar nada. Qual foi, jogo?
Voltei. Do nada, assim, o gato meio que invadiu aqui o quarto. E ele foi pra uma parte alta. E minha irmã tem medo de pegar ele no colo. É, sobrou pra mim. Mas não dá pra usar picareta. Deixa eu ver. Por que que tem uma esteira ali? Enquanto isso, eu vou coletar as coisas. Talvez eu devesse ter colocado no tutorial. Eu em conquista nem sei o que eu tô fazendo. Ah, deve ser de coletar coisinhas de frutinha. Mas eu não tenho cenoura. Eu não consigo plantar. Não vai. Tô lascada. Martina. Tá, cadê o doutor? Eu tô perdendo dinheiro, nem sei o que eu tô fazendo. Pra perder o progresso, tô fazendo nada mesmo. Como é que eu vou construir as coisas? Porque parece opção. Porém, não. É como se fosse bloqueado pra construir alguma coisa. Iniciar a partida. Criar. Vamos ver se vai aparecer o tutorial. Tá, ele disse que tem que limpar ali as coisas, né? Antes de fazer alguma coisa. Tá, muda o mapa. Aham. Tá. E agora? Tá, ok, ué, ok.
Já foi, né? Espontâneo. Com a próxima dica, espantalho. Eu tô com sono. Tá até acabado, né? Não tá indo. Será que eu vou criar mais um mundinho? Ai, qual foi, espantalho? Ai, tá bom. É isso? Tá. Era isso. Ah, mas eu tinha feito isso, só que... Não vai. E agora? Tinha que pressionar. Falta mais alguma coisa? Eu achei que esses entulhos aí iria construir alguma coisa. Nossa, precisa de um campo bem grande.
Voltei. Senhor gato tava aprontando. Vem cá, Ani, vem. Aqui, ó. Dá oi. Aqui, ó. Au. Au. Não, é meu cabelo. Cuidado pra não machucar, tá? Se comporta. Eu acho que tem alguma coisa assustando ele, sei lá. É a segunda vez que ele vem correndo aqui pro quarto. Eu queria botar um do lado do outro pra ocupar menos espaço. Um caminho, né? Coelho. Não, não pode mexer aqui não. Ele fica achando que a cordinha do fone é a mesma cordinha dele. Ele tá em cima da tecla. Faz travesseiro. Oi. Morder não, beijinho. Tudo bem. Você aqui é calminha.